A prisioneira está condenada à morte por desmembramento, pelo crime de difamar o nosso líder. O Enclave Esmeralda nunca cederá. Não podem matar a justiça. Ao meu comando. Sua Doric é bem radical. Ah, não. Aquela não é a Doric. Ataca! Ataca! Aquilo é ela. Aquilo mesmo? Um urso coruja. Melhor foi o Satu. Celestina. Eu subi mais. Já chegamos. Fica onde tá. Espera, espera. Sou eu. Simon. Que Simon? Eita. Simon. Omar, o feiticeiro. Eu cortejei você. Você disse que eu te deixei mal. Não porque eu fiz alguma coisa, mas pelo que eu sou. Ah. É. É?